Oi galera, começando aqui mais um vídeo aqui nesse canal. Espero que vocês gostem. Se vocês gostaram, deixe seu gostei. Se não é inscrito, se inscreva aqui no canal, comente, compartilha isso. Bora lá pro vídeo. Gente, eu vou começar o vídeo assim, né? Na doidiça mesmo, porque já é, deixa eu olhar aqui a hora, já é 17h52. Eu tô cuidando aqui no munguzá pra gente comer. Hoje é dia 12, dia dos namorados. A gente comeu uma caixa de bombom aqui, ela veio com os bombons tudo ruim. Mas a gente mesmo assim comeu os bombons assim, né? Duvidosos. Hoje é dia 12, né? A primeira fogueira. Então a gente vai aqui se arrumar, né? A gente não faz fogueira, essas coisas aqui em casa. Fazia lá na casa do meu avô, né? Mas aqui eu não faço, né? E a Milene vai soltar chuvinha, essas coisas que eu comprei. Ela não tá merecendo, mas vou dar uma pausa aqui no castigo dela e vou deixar. Fiz umas roupas, como vocês viram aí no vídeo passado. E vou mostrar aqui pra vocês, ela vestida, manuzinha, uma roupa também que eu fiz pra mim, com o resto do tecido. Então, vou mostrar tudo pra vocês, vou mostrar fazendo o munguzá. Então, é isso, bora lá. Aqui a Milene já tá com a roupa, já tomou banho, tá com o cabelo arrumado, agora só vai trocar de roupa. E eu mostro pra vocês. Sou grato a Deus por esses momentos. Tá aqui o gel. Tá aqui a Manuzinha, que vai vestir a roupinha dela também, né, meu amor? Vou vestir. Aqui está a Milene com a roupinha dela. Vamos colocar algumas... Vai colocar o cheio da saia? Não? Vou arrumar elas aqui e é por isso já. Ó, comprei coqueirinho. A Manu aqui querendo reinar. Coqueirinho. Comprei essa chuvinha. E esse negócio aqui, Manu, que é isso? E olha aqui como a Milene está, vem pra cá, Milene. Cadê? Ó. Eu não quis vestir a saia pra armar, tá assim. Vou colocar esse leite de coco agora. Ó, coloquei o leite de coco, agora eu vou colocar o cravo e a canela, né? Aqui a canela. Vou colocar umas duas. Ó. Eu vou pegar o cravo. Cadê aqui, ó? Cravo. Vou abrir aqui e vou colocar uns 4 ou uns 5 desse aqui, ó. Ó, ficou pronto. Olha, gente, ficou pronto. Vamos comer. Tirei um pouquinho pra minha sogra e agora estamos aqui, ó. O Manu já tá se lembrando que não pode comer. E o meu está aqui, ó. Já me esperando. Então vamos... Eita, Cecília, como tá fofinha, tá, mamãe? Manu? Vamos tirar foto. Cadê? Segure ela. Manu? Viu que ela quer ir pra aí, Milene? Manuzinha? Eu quero falar. Ei, menina, bora tirar foto. A chuvinha pra cá da gota agora. Não. Ô, Milene, pra lá, moda Manu. Porque é só assim, ó, não gira não. A Manu rindo, a Manu rindo. Acabou. Tá vendo? Já? A maior é assim, imagina a menor. Mulher, queria ver que você girar assim. Não é assim, não. Milene. É, Mili. Pra lá, Josi, pra lá.
ficar contra o vento. Vai apagar tudo. Eita, falou de pau da luz. Vai não, pega. Cadê, Gerson? Daí. Cadê? O vento tá coisando. Começou a chover e eu fui lá pra área, né? Mas pra lá. E na área não tem luz, por isso que ficou escuro. Gente, olha o que aconteceu quando a Milene estava soltando o coqueirinho. É, a gente que ela perdia aqui. Que ela ficou com medo. O Gel tava tentando soltar um mijãozinho pra Milene ver, mas tava difícil. Aí eu fui depois pegar, só que não gravou, pra tentar soltar. Aí eu consegui, só que eu joguei na água do esgoto com medo. Aí não deu certo. Aí a gente tinha outro, aí depois ele solta, mas eu não resisto porque tava muito escuro aí. Como a gente não tem a luz na área, porque é queimado o bocal, então fica assim, esse escuro aí, esse breu. Então não tem como, né, gravar pra vocês direito. E a gente encerra a noite aí deitado, assistindo. E esse foi o vídeo, espero que muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu gostei. Se não é inscrito, se inscreva aqui no canal, comente, compartilhe. É isso, um beijo e até os próximos vídeos. Tchau!